Bem-vindo, galera, a mais um vídeo hoje no nosso canal. E hoje a gente vai fazer uma revisão nessa colmeia novamente de Manduri, que foi meu amigo que capturou, para vocês verem o desenvolvimento, como que tá seguindo aí, tá certo? A importância de mel, né? Mel bom, uma boa alimentação, que o mel é bom. E cera, né? Boa também, de alta qualidade, né? E também bombons de pólen. É essencial para que a abelha tenha um bom desenvolvimento, tá certo? Então vamos dar uma olhadinha, tá certo? Vou abrir aqui rapidinho para vocês verem como que a abelha já tá ficando top. Ela, naquela outra primeira vez que eu mostrei ela não tinha feito as posturas, né? Hoje, ó, a rainha ali, ó. Ó, que rainha bonita. Ó o tanto de postura já. Não é isso? E olha o tanto de abelha que esse enxame tem, ó. Quando ele capturou, capturou todo da forma correta. Cuidou da forma correta, né? Quando ele chegou pra mim, já tava um pouco bem desenvolvido, né? Quando eu fiz aquele vídeo, primeiro vídeo, já tinha mais ou menos uma faixa de uma semana já capturado. Então agora que ele tá mais, vai ficando mais lindo ainda. Tanto de mel, né? Tanto de abelha, ó. Manduri não é uma abelha pouca, é uma abelha, não é uma abelha, né, de poucos indivíduos, são bastante, né? São bastante mesmo, que vocês estão vendo aí, não é poucos. A rainha passou ali novamente. Então é isso aí, galera. Foi o que foi feito aqui. Como vocês sabem, foi colocado potes de cera, né, de ápice aqui, que nós mesmos conseguimos. Mel, né, nessas tampinhas, não morre afogado nem nada, mel, tá certo? E servido também o pólen, né? Pólen bastante qualidade, tá nos dando esse resultado aí. Tá certo? Um grande abraço a todos os amigos. Já agradeço demais a todos que estão se inscrevendo no nosso canal. Agradeço demais os 500 inscritos, tá certo? E vamos compartilhando os vídeos aí, vão se inscrevendo e vai dar tudo certo. Um grande abraço. Valeu, galera.